Vamos lá, João capítulo 15. Eu sou a videira genuína, meu pai é o cultivador. Cada vara que continuamente deixa de produzir fruto em união comigo, ele a remove. E cada vara que é constante em produzir fruto, ele a poda, a fim de que produza cada vez mais fruto. Vós já estáis podados por causa da palavra que vos falei. E que perdura convosco. Firmai de vez vossa permanência em mim. E eu firmarei o mesmo em união convosco. Como a vara não pode produzir fruto de suas próprias forças, se não permanecer na videira, assim também vós não podeis, se não permanecerdes em união comigo. Eu sou a videira, vós sois as varas. Aquele que permanece em mim e no qual eu permaneço, este vai dando muito fruto, pois sem mim nada podeis fazer. Se alguém persiste em não permanecer em união comigo, ele já foi definitivamente jogado fora, como a vara mencionada, e ficou secado. E reúnem as tais e as jogam no fogo e vão sendo queimadas. Se permanecerdes resolutos de uma vez em mim, e as minhas palavras ficarem arraigadas de vez em vós, pedireis o que quiserdes, e vos será feito. Nisto ficou realizada a glória de meu Pai, no propósito de que continuamente deis muito fruto, e assim sereis constituídos discípulos para mim. Como o Pai me amou, também eu vos amei. Tomai vossa permanente posição de vez no meu amor. Se vos firmardes na guarda dos meus mandamentos, permanecereis em meu amor, como eu me tenho conservado na guarda do mandamento do meu Pai e estou vivendo permanentemente em seu amor. Estas verdades vos tenho falado para que o meu gozo esteja em vós e o vosso gozo seja consumado. O meu mandamento é este: que continuamente vos ameis uns aos outros, assim como vos amei. Ninguém tem amor maior do que este, que alguém ofereça a sua vida em lugar dos seus amigos. Vós sois meus amigos se continuamente fizerdes aquilo que eu vos mando. Já não vos chamo escravos, porque o escravo não sabe o que o seu amo está fazendo. Mas tenho vos chamado amigos, porque vos fiz conhecer todas as coisas que ouvi do meu Pai. Vós outros não me escolhestes, pelo contrário, sou eu que vos escolhi
e fiz à disposição de vós, para que continuamente vós vades embora e deis fruto. Vós vades embora e deis fruto, e para que o vosso fruto fique permanente, a fim de que aquilo que em dado momento pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vos dê de vez. Estou vos ordenando estas coisas a fim de que vós sempre ameis uns aos outros. Se o mundo tem ódio constante para convosco, ficai sabendo que primeiramente me odiou e ainda me odeia. Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que lhe seria peculiar. Por esse motivo, porém, o mundo vos odeia, porque não sois do mundo. Pelo contrário, eu vos selecionei em separação do mundo. Conservai em vossa memória a palavra que eu vos disse: o escravo não é maior do que o seu senhor. Se me perseguiram, a vós também perseguirão. Se guardaram minha palavra, também guardarão a vossa. Mas todas estas coisas farão contra vós por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Se eu não tivesse vindo e falado com eles, não teriam pecado. Mas agora, eles não têm desculpa por seu pecado. Aquele que vive me odiando está odiando também ao meu Pai. Se eu não tivesse feito entre eles as obras que nenhum outro fez, não teriam pecado. Mas agora eles tanto têm visto como têm odiado tanto a mim como a meu Pai. Mas é assim para que seja cumprida definitivamente a palavra que permanece em vigor, como foi escrita na lei deles: odiaram-me sem motivo. Quando vier o advogado que eu vos enviarei do lado do Pai, o Espírito da verdade, o qual procede do lado do Pai, este testificará acerca de mim. E vós testificareis também, porque desde o princípio estáis comigo. Amado Pai, vence as nossas resistências. Conquista a nossa mente para Ti, o nosso coração. Unge a Tua palavra pelo Teu Espírito. Fala conosco. Glorifica o Teu Filho. Nós Te pedimos no nome de Jesus. Amém. Nós sabemos, irmãos. Pode pegar? Não vai ter pecado. Nós sabemos que quando Deus criou o homem, Ele o fez um pouco menor do que ele. Muito poder,
Começamos com Gênesis 1, 26. Vamos abrir a Bíblia, vamos ler a palavra. E disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar e sobre as aves do céu e sobre o gado e sobre toda a terra e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. Essa palavra domine implica numa capacidade, num poder extraordinário que Adão possuía como dádiva da criação. A expressão do Salmo 8, verso 5, Salmo 8, essa expressão aqui, um pouco menor do que Deus, um pouco menor do que Elohim, um pouco menor do que a Trindade, os anjos, referência a Hebreus, que traduz a expressão Elohim como, para o grego como anjos, mas um pouco menor do que a divindade. Este ser humano foi feito, ele usa aqui a expressão, fizeste um pouco menor, mas de glória e honra o coroaste. E o verso 6 diz: domínio, tudo estava debaixo do poder do homem. Há um belo livro, um bom livro do Otman Lee, chamado Poder Latente da Alma, e ele procura mostrar esse poder do homem, que depois que o homem, o ser, o casal, foi inoculado, envenenado com a peçonha da serpente, que era, o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus, mas a serpente propôs que o homem fosse como Deus sereis. Isto é um absurdo, mas este absurdo poderia ser querido. A Bíblia nos diz que ninguém, ao ser tentado, diga que foi tentado por Deus, porque Deus a ninguém tenta, mas cada um é tentado pela sua própria, aí entra a palavra, concupiscência, cobiça, desejo, vontade, esta coisa íntima que Deus nos fez como seres finitos, mas com uma vontade, com um desejo, que isso faz parte da nossa natureza terrena, humana, finita. Nós não podemos ser Deus, mas poderíamos querer ser Deus. O querer ser, esse desejo insopitável, indominável. Ele podia dominar sobre tudo, mas não podia dominar sobre ele, sobre a sua própria vontade, em querer ser Deus. E invadido por este veneno, nós passamos a ser uma raça, que eu gosto dessa palavra, teomânica. De Theos,
Deus e manicomania, de loucura, a loucura da onipotência, do poder de governo, de controle, de domínio sobre tudo e sobre todos. Nós nos tornamos deusizinhos dentro do nosso propósito de finitude, mas com aquele desejo de soberania, de controle. Frederico Nietzsche, no seu livro Assim Falava Zaratustra, ele diz uma coisa, é o seguinte: quando o homem feíssimo encontra-se com Zaratustra no Vale da Sombra da Morte, Zaratustra pergunta para o homem feíssimo: você não foi o homem que matou Deus? E ele diz: sim, fui eu que matei Deus. E por que você matou Deus? Porque eu não podia admitir a existência de Deus se eu não fosse Deus. O homem feíssimo é a característica da natureza humana. Eu não posso admitir a existência de Deus se eu não for Deus. Então a nossa natureza, ela é uma natureza muito arrogante. Até mesmo o grande perigo não está no homem ímpio, mas até no cristão que é, uma vez salvo, querer ser mais espiritual do que o outro. Porque este mais, maior, melhor, é um prejuízo terrível para nós. Porque o Deus absoluto, todo-poderoso, Criador dos céus e da terra, toma a iniciativa de se esvaziar, de descer. Um dos grandes paradoxos que eu posso entender é ver o Criador do mundo amamentado pela criatura. Isso é inconcebível do ponto de vista da lógica, da racionalidade. Como é que o Criador desse mundo, aquele que chamou Abraão para olhar o macrocosmos, a infinitude de estrelas, que só na nossa galáxia são 100 bilhões de estrelas, e segundo os estudiosos, há 100 bilhões de galáxias iguais ou maiores do que a nossa, ele manda que Abraão levante a sua cabeça para ver essa grandeza que foi feita pelo seu dedo. E agora este Deus entra num funil, vira um óvulo, vai no ventre de uma mulher, depois vive dependente, um Deus de fraldas. Pensa nisso, meu irmão. É o oposto de tudo que propõe o pecado. Porque o pecado nos quer fazer subir os degraus. Irmão Shein está falando de Jerusalém, a cidade que tem Deus como seu construtor. Mas a primeira cidade que foi construída chamava-se Enoque. E foi construída por um descendente de Caim, ou por Caim, que colocou o nome na cidade do seu, como seu filho. Enoque significa para nós aqui: Enoque ninguém desfaz. Agora você tem que traduzir para o Shem, viu? Porque ele não vai compreender esse trocadilho aqui. Enoque ninguém desfaz. É o que o homem faz nas construções dele. Faz um nó. Constrói uma cidade de orgulhos, de poderes, porque os homens juntos viram um poder. Quando você é sozinho, você é personalidade. Quando você está em grupo, você é sintalidade. Personalidade é um homem só. Sintalidade é quando eles estão em grupo. Você nunca viu uma pessoa pulando na rua sozinha. Mas agora, quando for no carnaval, você vai ver blocos.
Ele cria uma coragem que ele não tem sozinho, mas no grupo ele tem. Ele vira um poder sintálico, um poder grupal. E esse poder grupal é o poder da exibição. É o poder da passarela. É o poder da vitrine. É o poder que exibe. Você quer ser reconhecido, notorizado? Então, sai. E é o grupo. Mas a Jerusalém Celestial, ela é de cima para baixo, não é de baixo para cima. De baixo para cima é a religião. De baixo para cima é a Torre de Babel. De baixo para cima são os degraus. E no altar não podia ter degraus para o sacerdote não subir. A obra de Deus é obra de esvaziamento dessa posição arrogante que nós temos, que é terrível. Ela invade o nosso ser. E o Senhor está mostrando exatamente o contrário, o esvaziamento. Somos poderosos? Somos. Os poderes latentes da alma são grandes? Muito grandes. Não duvida. Segundo os cientistas, nós não usamos mais do que 5 a 7% da nossa capacidade neuronal. Isso para falar de Einstein, dos gênios. Porque nós, seres comuns, acho que 1%, se é que usa. Dr. Shen, capaz de usar aí uns 5%, mas nós aqui, réis mortais de cacá, usamos tão pouco, tanta incapacidade. E com poderes, Deus nos fez muito poderosos. E o pecado incha. E o pecado incha. Você viu qual foi o problema de Pedro? Perdão, de João e Tiago? Você lembra qual foi o problema dele? Hein? Não, um dos problemas deles. Eu disse um problema, mas é um deles. E dá puseram a mãe dele para ir lá conversar com Jesus. E a gente faz assim. Empurra alguém mais prestígio ou que tenha mais sensibilidade. Quando o Senhor vier no seu reino, dados a posições privilegiadas, uma à direita e outra à esquerda, ficamos mais próximos. Né? Para sair na foto, né? Vamos ficar aqui, uma à direita e outra à esquerda. Olha que desejo. Desejo de significância. E Jesus disse, será que vocês querem ser batizados com o batismo com que eu serei batizado? Que batismo seria este? E eles disseram que era você. Ele disse, sim, então, se vocês forem batizados com esse batismo, vocês vão sair dessa questão de ficar aqui e ali. E vocês vão entrar na posição correta. Aonde Deus quiser colocar você, você vai ficar lá muito feliz. Se você tiver que ficar no primeiro lugar da fila, você vai ficar lá, porque Deus te colocou. Mas se Ele quiser colocar você no último lugar da fila, você vai ficar com a mesma alegria, porque sabe que foi o Pai que Ele colocou ali naquele lugar. Esse é um trabalho de Deus. Porque nós somos grandes. E não se iluda, meu irmão. Você que nasceu de novo, não pense que esse vírus não está aí. Não, ele está. O Lutero disse que a última coisa que morre no ser humano é o orgulho. A gente fica aí lutando. Aqui no dia da inauguração desta capela aqui, uma pessoa orou assim: eu me orgulho de ser humilde.
aqui dentro dessa capela. Eu me orgulho de ser humilde. E aí a gente tem que lembrar do Santo Agostinho. A humildade é uma qualidade que aquele que tem não sabe que tem, porque no dia que souber, deixou de ser. Nós achamos que nós temos o controle das coisas. Podemos ter. E o Senhor precisa trabalhar conosco. Os seus discípulos eram homens de carne e osso. Nós temos uma tendência muito grande de rimenizar. Não sei como é que você vai traduzir para o Xenia. Rimenizar. Rimen, aquele personagem do... Eu tenho força. Do... Que mete a espada, puxa a espada de cima das costas, da força kundalínica, da força da serpente, da força da cobra, e puxa a espada e grita: eu tenho a força! E aquela espada na cabeça do gato faz o gato virar leão, faz o tigre, e ele sai de lá: eu tenho a força! Aquilo é a antítese do Evangelho. Aquilo é o oposto do Evangelho. Essa força da alma, do poder, de que eu tenho, enfia lá na cabeça da feiticeira em Cristo e diz que eu tenho a força. Feitiçaria, irmãos, não é obra do diabo. Feitiçaria é obra da carne. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Gálatas, ele diz lá que as obras da carne são, e entre elas aparece feitiçaria. Os poderes do homem. Os poderes. O diabo pode entrar na feitiçaria, assim como o técnico de futebol entra no jogo. Como? Do lado de fora, incentivando. Dá uma pernada naquele. Passa por cima daquele ali. Fazendo táticas. Mas a força é do jogador. São os poderes da alma. E mesmo nós cristãos corremos o risco de estar usando a nossa força na obra de Deus. Por isso, o irmão Shen tem falado muito do esvaziamento que Deus fez em Abraão. Ele não podia contar com a força de Abraão. Abraão passou naquele momento em que ele rachou os animais e colocou lá para fazer aquele caminho. Ele passou o dia todo enxotando a ave de rapina. As aves de rapina queriam roubar o seu sacrifício, o seu holocausto. E ele ficou batendo com aquelas aves e enxotando as aves. Talvez por isso que ele ficou cansado. Como nós ficamos cansados de querer expulsar pecado, querer vencer pecado. A gente fica exausto andando para cá e para lá. Toma até remédio para vencer pecado. Mas aí entra o cansaço, e nesse cansaço vem o sono. E naquele sono, como disse o irmão Shen, Deus fez sozinho aquele contrato, assinou sozinho, incondicionalmente pela graça. E agora, ele cumpre, está cumprindo com o povo judeu, o povo hebreu, não vai deixar de cumprir, porque ele colocou a sua assinatura e ele é fiel. E em Cristo Jesus também ele continua fiel. Mas nós temos agora que permanecer. Nesse permanecer está a salvação de nossa alma. Nosso espírito já foi salvo. Creia ou não creia nisso? Está salvo? Amém. E a alma, meu irmãozinho? Quem é que dá problema para você? Quem é que cria problema dentro da igreja? É o espírito? Não, é a nossa alma.
com os gostos, com os temperamentos, com aquelas coisas todas que nós já vimos aqui. Eu tenho um irmão aí que ficou meio complicado com essa ideia. Não, mas a minha alma não está assando, não, meu irmão. Tanto é que ela já ficou brava. A alma humana é complexíssima. Ela é muito complexa. É verdade que Deus trata com dois homens e houve um que foi o último Adão e o segundo homem é Cristo, mas não brinque com sua alma. Espiritualmente, no nosso espírito, nós somos espírito, espírito está salvo, mas a alma é complexa. Agora, esta alma precisa de um tratamento de cruz diária, levando sempre o morrer de Jesus. Não é o meu morrer, por favor. É o morrer de Jesus, porque o morrer de Jesus é o meu. Ele morreu em nosso lugar, em nosso favor. A expressão no grego, huiper, essa preposição é em favor, em benefício de. Ele morreu em nosso benefício e nos incluiu naquela morte, de tal modo que nós podemos dizer que fomos batizados com ele na morte. E batizados com ele na morte, recebemos a vida dele na ressurreição. Agora nós, isso no nosso espírito, na nossa alma, nós levamos o morrer diário. E quais são os elementos então para chegar a essa experiência? Me parece que o Senhor aqui deixou pelo menos quatro elementos fundamentais. E é a palavra. Ontem nós já falamos do poder da palavra, a palavra que desconstrói. Jeremias falou lá daqueles quatro verbos: arrancar, derrubar, destruir, arruinar e depois edificar e plantar. A palavra de Deus tem um poder de demolir. Por que que às vezes nós fugimos da palavra? Porque a palavra tem essa autoridade de mudar a nossa mente, e às vezes violenta a nossa vontade, violenta aquela palavra, quer empurrar, e ela tem que exercer esse poder. Nós precisamos da palavra de Deus, da meditação, do aprofundamento. Nós falamos ontem um pouquinho sobre o poço. E quando você cava poço, você se afunda e some. Perdeu o cavador de poço. Está lá dentro. Desaparece. E está buscando a água que vem do fundo. Depois vem a palavra. Oração. Se as minhas palavras estiverem em vós, vocês agora vão aprender a orar. Orar antes de qualquer coisa é um estado de dependência. Não é um estado de manipulação da vontade de Deus. É de dependência. De estar com Deus. De ficar com Deus. Você vê que o Senhor Jesus, quando foi ensinar os discípulos a orar, ele começa dizendo: ó, Pai, e aí a gente vai ter relacionamento. Pai, Pai é relacionamento, é intimidade, é comunhão. Me lembro um dia que eu estava dirigindo um carro aqui no centro da cidade de Londrina. O telefone tocou. E eu encostei o carro. Era no centro da cidade. Eu encostei o carro. Era meu filho. 3 horas da tarde. Ele dizendo: pai, estou telefonando para você para dizer que eu o amo. Puxa, você imagina o que é que eu fiz? Ainda bem que eu estava parado. Já comecei a chorar. Eu disse: ô filho,
um empresário, executivo, 3 horas da tarde, só para dar um telefonema com um velho e dizer assim: eu amo você. Você imagina que o coração fica nessa hora. Derrete. Pai, santifica o teu nome nas nossas vidas. Pai querido, John Hyde, que é conhecido o homem que orava, voltando de férias aos Estados Unidos, chegou lá, encontrou um amigo dele, um evangelista, que disse para ele assim: John, vem orar comigo, que eu estou igual lata, vazia, só faço barulho. John, eu não sei o que eu faço mais, John. Eu só tenho som, não tem nada. Aí John disse: tá bom, eu vou lá. Aí chegou lá, falou, entraram num aposento, havia uma cama, John Hyde se ajoelhou de um lado, o amigo do outro, e silêncio. Silêncio. 5 minutos, 10 minutos, 20 minutos, 30 minutos, nenhuma palavra. John ali, cabeça baixa, e o amigo já é cansado de ajoelhar. Mas aquele homem é um homem que orava, tinha comunhão com o Pai. E ele ali ficou lá pelos 45 minutos, 50 minutos. Ele abre a boca e diz assim: Oh, Daddy, my father. Oh, papai, meu pai. Só isso, irmão. Só isso? Você está me dizendo só isso? O que Jesus veio revelar aqui na terra? A expressão máxima da revelação de Cristo: Deus é Abba. É Pai. Você não é bastardo. Você tem pai. Pai é comunhão, é intimidade. Oração é intimidade. Pai. Pai. Como é gostoso. Eu era menino lá no interior do Piauí, não é em Barbacena, não. Lá no interior do Piauí. Saí com meu pai uma vez de viagem. Paramos num local. Não chegamos, eu acho que meu pai queria lhe ensinar alguma coisa. Armou as redes, armaram-se as redes. A rede lá para o Gleio e a rede dele, no mato. De noite, a bexiga encheu. Eu tinha 7 para 8 anos de idade. A bexiga encheu. Eu acordei. O fogo já estava bruxuleante. O fogo da fogueira que tinha sido acesa estava apagando, só tinha aquelas brasas vermelhas. Eu olhei assim e fiquei com medo da onça. Escuro. Aí eu ouvi um barulho que fazia assim. O cabelo. Arrepiou. Aí eu disse: pai, ele estava dormindo. Pai, ele continuou dormindo. Pai, o que é, Glênio? O que é isso? Isso o que? Esse barulho? Ele disse: é o vento na palha do coqueiro. Pai, eu quero fazer xixi.
pai levantou, levou lá, voltou, botou na rede. E o que que aconteceu? Por que dormiu? Porque tem pai. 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 Oração é intimidade de filho com o pai. Jesus veio para isso, para nos revelar que nós somos, que nós temos um pai, nós que fomos aceitos, nós que fomos escolhidos pela sua graça, nós que o recebemos mediante o poder da sua palavra e da sua graça pelo Espírito Santo. Nós somos filhos. Intimidade. Mas ele colocou mais um outro elemento aqui que eu acho importante. Ele disse assim: e vocês serão conhecidos por causa do amor. Permaneçam nos meus mandamentos, porque nos meus mandamentos vocês vão verificar que está o meu amor. Como é que nós vamos ser conhecidos? Pela profissão de fé? Não, isso até que pode dar, mas mais do que tudo, essa intimidade com Ele é para receber a seiva da vida dEle. Permanecemos nele ali grudado, e Ele vai transmitir o seu amor gracioso em nossas vidas. Nós vamos ser enxertados ou encharcados pelo Espírito Santo, que derrama este amor dentro deste processo orgânico. Orgânico. Como é que nós vamos viver igreja de Jesus Cristo? Com temperamentos diferentes, com pensamentos, às vezes, interpretações, compreensões. Um acha que a vinda do Senhor vai acontecer antes da tribulação, que nós seremos arrebatados antes da tribulação. Outros dizem no meio da tribulação. Outro diz depois da tribulação. E a gente começa a discutir esses assuntos e ver, e qual é o que está certo, qual é que não está certo, como é que é essa posição, e aí fica aquelas coisas, quanta quantidade de água para batizar uma pessoa, um pouquinho na cabeça, um banho assim de cima por ablução, ou é um mergulho. Aí discute-se essa história e fica, às vezes, criando quereras, questionípulas, picuinhas, em assuntos. Agostinho diz assim: naquilo que é essencial, unidade. No que não é essencial, liberdade. E em todas as coisas, caridade. Tanto no essencial, como no não essencial, amor. Naquilo que é essencial, e o que é essencial? Vamos aqui. O que é essencial? O que que é o essencial? O essencial. Ninguém sabe? Cristo. Cristo! Grita mesmo, meu irmão. É Cristo. O essencial. Cristo em vós. A esperança da glória. Isso é a súmula do Evangelho. Ontem o irmão Renan, depois da reunião da noite, ele estava assim meio impactado com tudo aquilo que o irmão Dino, o irmão Shen havia dito,
Aí ele disse assim: irmão Glênio, resume tudo isso aqui. Eu disse: Cristo morreu e ressuscitou. O resumo é isso. Lógico que essa riqueza da graça de Deus, dos pormenores, e temos sido edificados através desses estudos extraordinários, tem sido de uma riqueza. Porque às vezes a gente só conhece a periferia, a pontinha do iceberg, ali, mas tem coisas, você vê que esse Deus pensou em tudo. Esse Deus que é o arquiteto e construtor desta cidade, ele tem detalhes. Meu irmão Mário me contou, vou botar você, mas o Mário, ele foi num lugar lá em Jerusalém que eu não fui. Ô Mário, vem cá. Vem cá aqui. Vem cá. Começou a me ajudar. Eu gosto de fazer isso porque na dinâmica da conversa a gente aprende muito. Conta um pouquinho daquele, da pedra, das pedras retiradas da... Achei que era para traduzir. Vou só deixar de ser graça. Eu estava escrevendo para o irmão que... O irmão estava falando do Monte Moriá, meu irmão Cristo, que tem compartilhado a respeito de Jerusalém. E o Monte Moriá, hoje, o ponto mais alto ali está pela mesquita, que é o Domo da Rocha, né, que tem aquela cúpula dourada, como já vi em foto. Mas aquele local ali é o local do templo, é o platô, é o monte do templo. E quando você olha a edificação do próprio templo, como a edificação dos muros, aquele muro que a gente tem ali, é basicamente muro de arrimo, é contenção de aterro. Né? E de onde é que vieram aquelas pedras? Então, se você olhar em volta, você vê muita pedra ao redor de Jerusalém. Mas não pedras daquele porte, né? Então, se você sai pela porta de Damasco, que fica ao norte da cidade, você dá uma volta do outro lado do Gólgota, debaixo do Monte Moriá, tem uma pedreira subterrânea, lá no fundo. Então você desce, isso é chamado as Pedreiras do Rei Salomão. Quando você desce, então, você encontra cortado na rocha, não é escavado, é cortado exatamente onde foram tirados os blocos de pedra. E são blocos da ordem de 7 metros de comprimento, 1,5 metro de altura, 1,5 metro de profundidade. Foram dessas pedras, ou com essas pedras, que foi construído então o templo e o resto da cidade. Então, tirado da própria rocha do Moriá, é que foram retiradas as pedras com as quais foram edificadas, tanto o templo quanto o muro. Você prestou atenção? Por que que Deus disse para Abraão: eu vou mostrar o morro para você, para você não procurar um outro morro que não tenha pedra suficiente para formar o meu templo? O meu está aqui, olha, aqui tá, vai tirar dessa pedra daqui. Assim como nós somos construídos de Cristo, nós somos ramos que saem de onde? Quem fez brotar aquele ramo? É a própria videira. Ramos que estão na videira. Assim como aquelas pedras foram tiradas da rocha, nós fomos retirados, desculpa eu usar essa expressão, da prenhez de Cristo. Cristo ficou emprenhado de nós na cruz, quando ele nos atraiu a ele. Ele nos fez partícipes da sua morte e na ressurreição. Aquele túmulo aberto é exatamente o lugar do nosso renascimento, ressuscitados juntamente com Cristo. Fomos feitos participantes dele. Agora nós precisamos permanecer. E vamos permanecer por causa do seu amor. Ontem o irmão Cristo disse que ali, no capítulo 22 de Gênesis, aparece pela primeira vez a expressão do amor, a palavra amor.
o filho a quem amas. E há um princípio bíblico que a primeira vez que a palavra aparece, ela tem as regras de interpretação daquela palavra em toda a Bíblia. O que é amar? É dar. E Abraão deu o seu filho. E ao dar o seu filho, ele recebeu um filho, tipologicamente a expressão de Cristo. Agora, irmãos, queridos, nós fomos colocados na videira por Cristo. Nós fomos atraídos dele. Mas nós precisamos. Eu fico aqui olhando esta tradução que ele diz assim: firmai de vez vossa permanência em mim, e eu farei o mesmo em união convosco. Como a vara não pode produzir frutos de suas próprias forças, se não permanecer na videira, assim também vós não podeis, se não permanecerdes em união comigo. Eu sou a videira, vós as varas. Aquele que permanece em mim e no qual eu permaneço, este vai dando muito fruto, pois sem mim nada podeis fazer. Você está junto de mim? O meu poder vai ser transferido, vai ser passado para você. O meu amor vai ser passado para você. Tem pessoas que pensam diferente. Vocês conhecem, alguns conhecem, mas para aquele que não conhece, a história que houve entre George Whitefield e John Wesley. Eles eram dois homens de Deus, mas com pensamentos diferentes, com algumas ideias diferentes. No básico eles tinham, no essencial eles tinham unidade. No não essencial havia liberdade. Estudaram juntos em Oxford. Mas os dois tinham pontos de vista diferentes. E um era mais calvinista, o outro era mais arminiano. Aquelas coisas de compreensão cada um tem. Um dia perguntaram, a história tem duas versões. Uma diz que foi feita a pergunta a George Whitefield, o outro diz que foi feita a pergunta para John Wesley. Eu não sei qual delas aí, até o irmão Sheik pode me explicar quem foi que fez a pergunta a quem, mas eu já vi as duas interpretações. Já li os dois pontos, mas um diz que perguntaram a George Whitefield o seguinte: o senhor crê que o senhor vai se encontrar com John Wesley no céu? Aí o Whitefield respondeu: não, não vou me encontrar com ele no céu. O senhor quer dizer que o senhor Wesley não é salvo? Não disse isso. Eu disse que eu não vou me encontrar com ele no céu. O senhor quer dizer que, então, que o senhor não vai ser, não vai para o céu? Também não disse isso. Eu disse que eu não vou me encontrar com ele no céu. E então? Ele disse: moço, o senhor John Wesley é um homem tão especial de Deus. É um homem que tem uma vida tão íntima com o Senhor. Ele vai estar tão próximo do Senhor que a multidão que vai estar entre ele e a minha pessoa é tão grande que eu não vou conseguir chegar perto dele. Isso é parabólico e é metafórico, mas isso significa o seguinte: que quem tem consciência do que é salvação tem consciência de que é indigno. E essa indignidade não é uma questão de achar que você tem méritos especiais, é que o outro é superior a você. Isso é obra da graça de Deus, mas isso é feito por este amor que Deus vai colocando no nosso coração para gerar uma coisa, irmão. O que é o fruto da videira? Qual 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 é o fruto da videira? Vinho!
Depois você vai ver lá no livro de Juízes, no capítulo 9, o prólogo de Jotão. Você vai descobrir lá que o resultado final, a videira disse o seguinte: eu não quero ser política. As árvores estavam sendo querendo um rei, um chefe, para governar. E se reuniram lá, convidaram primeiro a Oliveira. Oliveira, vem reinar. Ela disse: não, que quem tem o que fazer normalmente não entra na política. Quem tem o que fazer, tem o que fazer. E ela disse o seguinte: eu produzo o azeite, o óleo que serve para ungir as coisas de Deus e dos homens. O óleo não é importante. Aí foram falar com a Figueira disse: não, eu produzo a doçura, um doce de figo. Uma pena que, assim, às vezes a gente não tem um acampamento, um docinho de figo, mas é bom demais, hein? Um doce de figo. Ela disse: eu produzo um doce de figo. Aí convidaram a carreira, a videira, e ela disse: não, eu produzo o vinho. E aí eu fico até que alegra a Deus e os homens. O vinho. Mas como é que esse vinho chegou, essa uva chegou a ser vinho? Esmagada. E depois nós vamos passar no segundo período para o quarto ponto, que é o mundo esmagando as ovelhas, as uvas, e pisando em cima, para que este vinho do gozo se manifeste neste mundo, para que da ressurreição brote, não essa coisa de tô com mágoa, tô com ressentimento. Você não cheira a ovelha, você cheira a bode. Tenta aí, irmãozinho. Tenta aí. Nós vamos depois continuar nesse ponto aqui. Como é que Deus faz esta uva virar, permanecendo em Cristo? Entendeu? A palavra, a oração, o amor, gerando gozo. Fazer uma observação, e eu na hora não tive a... achei até que estava certo. Ele disse, nesse caso do cântico da oliveira, deveria ser substituído pela videira. Videira verdadeira, eu achei, tem um comentário aqui entre os irmãos, mas depois eu fui observar que não está certo. Porque não foi enxertado nenhum ramo na videira. Foi enxertado foi na oliveira. Está falando de Israel, que era a oliveira. E que o ramo bravo, a oliveira brava, que eram os gentios, foram enxertados lá. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. São dois contextos. Então eu quero estar certo cantar a oliveira mesmo. Só que a palavra verdadeiro, que fica meio assim, porque lá não tem falando se é oliveira verdadeira, só fala é oliveira e oliveira brava. Mas é, poeticamente é perfeitamente certo. Então eu peço que os irmãos desconsiderem o que foi dito, fiquem com esse aí, que é da Bíblia. Nós temos que ficar com o que a Bíblia diz, não com o que a gente acha. Agora, irmãos queridos, lembre-se que Melquisedeque, ao vir se encontrar com Abraão, ele trouxe pão e vinho. E pão e vinho, uma comida completa, uma comida, um banquete perfeito, tipificando exatamente a pessoa de Cristo e a sua obra. Pão é feito de quê? Trigo. Mas o trigo, para chegar a ser pão, primeiro ele tem que morrer. Se o grão de trigo cair na terra não morrer, fica ele só. Mas se morrer, produz muito
trigo, muitos grãos. Agora, estes grãos precisam ser? Precisam ser malhados. Precisam ser ir para o lagar, para ser malhado, para ser tirado. Depois eles precisam ser? Moídos. Moídos. E quando você moe o grão, você acaba com a individualidade. E forma a coletividade. Não existe nenhum grão, um grão gordo e um grão fino mais. Agora está tudo? Virou farinha. Acabou. Não tem mais eu. Agora tem Cristo. Uma vez eu vi um irmão falar assim: o Cristo que está em mim saúda o Cristo que está em você. Uma expressão de, não é? Intimidade. Cristo está em você, Cristo está em mim. Cristo está nele. Só que, às vezes, o Cristo que está nele tem uma alma ali meio complexa, uma alma aqui complexíssima, que tem problemas. E agora nós precisamos do trabalho do lagar. O vinho, o que é o vinho? É o produto final da videira. É o produto final. Esse produto final é exatamente um trabalho todo, onde aquelas bactérias que ficaram grudadas na casca precisam entrar em contato com o esmagar. Vamos para o Salmo 66, os versos 11 e 12. Salmo 66. Fizesse com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, oprimisse as nossas costas. Como é que se faz com que aquele cacho de uva se torne verdadeiramente um bom vinho? Pisado. Hoje tem se procurado fazer máquinas, mas ainda há problemas com isso. O melhor método ainda é o pé, para esmagar a uva. Porque esses, quando você esmaga o caroço, quando você aperta e esmaga o caroço, o vinho vai trazer uma trava, um amargor. E o pé não faz isso. No lagar, ele tem que ser esmagado. E muitas vezes, não só o mundo, mas os próprios irmãos fazem parte do projeto do lagar. Deus coloca a gente em um determinado lugar para que irmãos venham ajudar a esmagar a individualidade egocêntrica. Pisando. Quem foi que mandou esse irmão aqui? Foi o Espírito Santo, que botou ele aqui dentro da casa do Senhor como instrumento de esmagamento, pisando nas costas, pisando na cabeça. E quando pisa, dói.
existe crescimento sem dor, meu irmão. Tem uma doença, uma enfermidade de crescimento. Tem dois tipos que moços normalmente têm no joelho. Um chama-se condromalácia e o outro chama-se osgood-schlatter. São doenças que estão aqui, que são cartilagens que crescem demais e, não, e ficam moles. Aquilo, quando o meu filho teve esse problema, ele cresceu muito de repente e aí ele jogava tênis, não pôde mais jogar tênis. Tinha que fazer natação, porque ele não podia ter impacto, que doía. O crescimento tem que ser um crescimento harmônico. E quando as pessoas estão, quando Deus está nos levando a crescer, Ele vai nos fazer trazer alguns aspectos que são doloridos. No próprio relacionamento de uma família, quero dizer uma coisa: família em que os filhos não brigam tem problema. Normal, né? Famílias em que os filhos não disputam espaço têm problemas muito sérios de subjugação. Porque para você crescer, as próprias árvores aí no espaço, elas estão procurando lugares para crescer. Quando dá um vendaval que cai um galho, aquela que estava embaixo, mais que ela procura aquele lugarzinho, aquele espaço. Há uma disputa. A natureza humana tem esses caminhares. E mesmo dentro daqueles que foram tratados e receberam a Cristo, Paulo enfrentou aquilo lá com Pedro, Pedro fazendo a sua preferência. Irmão Christian diz que Deus não brinca com esse assunto de preferência, mas o homem brinca. Ele faz as suas escolhinhas, às vezes, e tem aquele grupinho lá, aquele que é mais judaizante, e Pedro tinha que se acomodar lá na igreja de Antioquia, e Paulo teve que enfrentá-lo, dizendo: "Pera aí, irmão, vamos acertar isso aqui." Então o Senhor muitas vezes utiliza-se de expedientes para esmagar, a fim de que nós possamos nos voltar inteiramente para a suficiência de Cristo e buscar nele, e só nele, o abrigo, a aceitação. Porque, irmãos, depois que você e eu tivermos a consciência de que nossa aceitação é incondicional, e a nossa aceitação em Cristo é esta aceitação eterna pela sua graça, nós vamos nos acomodar mais, cada vez mais, cada vez mais, no nosso estado de saber que você nunca vai ser rejeitado. Foi o que Monchê contou daquele moço, só para estar lembrando, a gente tem que, memória é uma questão e nós precisamos estar sempre repetindo para poder gravar. Lembre-se que a Bíblia é um livro repetitivo. Ela repete muitas vezes a mesma coisa, porque nossa capacidade de guardar, ela foge. E irmão Cristo, falando do menino, do rapazinho na escola dominical, que Deus pode tudo, não é? Lembra-se? Pode tudo, mas tem uma coisa que Deus não pode. Desde que o sangue de Jesus Cristo foi derramado, Ele não pode me rejeitar mais, porque eu recebi. Ele não pode me condenar, porque eu recebi. Ele não pode. Ele não pode negar-se a si mesmo. Então, irmãos, nós precisamos ter consciência de que fomos aceitos em Deus. E ainda que os homens não nos aceitem, e ainda que todos nos rejeitem, nós somos aceitos pela graça de Deus em Cristo. Amém. De fato, este verbo, que às vezes nós temos aqui um problema
um problema assim de questão de verbo. Receber e aceitar não são a mesma coisa. Receber é um ato passivo, aceitar é um ato ativo. Nós temos procurado levantar essa questão porque isso é fundamental. Nenhum político recebe propina. Os políticos aceitam propina. Nenhum mendigo aceita esmola. O mendigo recebe esmola. Não é? Ele não tem como não receber. E o outro tem como rejeitar. E diante da graça de Deus, nós somos receptivos na nossa miséria. E não temos. Então esse verbo aceitar a Cristo foi, de certo modo, colocado na nossa história eclesiástica por Charles Finney. Foi ele o primeiro a utilizar-se desta fórmula. Mas nós podemos dizer que recebemos os benefícios de Cristo como mendigos indignos que fomos achados pela graça de Deus. Fomos encontrados por Ele. Agora, o Senhor quer nos manter sempre nessa posição de dependência. E Ele vai providenciar meios para quebrantar a nossa alma, para que nós sejamos esvaziados. E que são meios de, muitas vezes, de esmagamento, de pisar. A palavra de Deus nos fala no capítulo 48 de Jeremias. O profeta Jeremias está tratando aqui de Moabe. Vocês se lembram que Moabe é um filho da filha de Ló. Moabe é uma estratégia da carne misturada com vinho. A filha de Ló deu um pileque pro velho e dali foi gerado Moabe, um povo tipologicamente carnal e que nunca foi para o cativeiro. Interessante isso. Ele nunca esteve debaixo de um tratamento. Vamos começar aqui, Jeremias 48, verso 29. Ouvimos falar da soberba de Moabe, que é soberbíssimo, da sua arrogância e do seu orgulho, e da sua altivez e da altura do seu coração. Presta atenção à quantidade. Né? Olha só. Ouvimos falar de quê? Soberba. Na minha versão diz assim, que é de fato extremamente soberba. Uma soberba que é de fato extremamente soberba. Não é isso? Da arrogância, do orgulho, da sua sobranceria e da altivez do seu coração. Mas um versículo só para dizer tanta coisa. O que Moabe era? Um povo em si mesmado. O que me significa isso? Eu me baso. Eu estou cheio de mim mesmo. Estufou. Obesidade de si. Você já imaginou essa? Ele está obeso de si mesmo. Não cabe dentro dele. Está estourando a pele.
Esta é a figura bíblica para este camarada, para esta nação, para este, esta origem. E vocês sabem, não é? Que isso aqui foi um povo originário da embriaguez do vinho. Aí, vamos aqui no versículo 11. Aqui nós temos uma expressão muito interessante. Ele está dizendo aqui, a palavra do Senhor está falando que Moab esteve, a minha versão usa de despreocupar. Desde a sua origem, desde o seu nascimento, desde a sua mocidade, desde o seu começo. E ele tem, diz assim, tem repousado nas fezes do seu vinho. Então o processo é este. Você vai fazendo o vinho, pisando no lagar. E enquanto está sendo pisado, ele está se desmanchando. Ali vão ficar embaixo a casca, o caldo, os engaços, aqueles galinhos, vão ficar lá embaixo. E você continua pisando. Até de tudo aquilo vira um caldo. E você deixa o lagar parado. O que vai acontecer agora? Aquela parte do processo da fermentação, as bactérias se misturaram. E agora começa o processo da fermentação e a casca e os engaços sobem. Mas a burra desce. Se você não tirar aquilo que está machucado em cima, não tirar, dentro de 3 dias vira vinagre. E o que é o vinagre? É um vinho que azedou. E acontece que tem muita gente que vira vinagre. Ficou azedo. Não serve para degustação. Só serve para matar bactéria. E serve também para botar em... E dá para Jesus na hora da crucificação. É o que eles vão dar. Porque não tem sabor de delícia. Não tem alegria. Não tem celebração. Mas depois que você tira todo aquele bagaço de cima, tirou, tem que agora passar por um processo de decantação. Aquela borra tem que, ela desceu, aí você tem que, ele diz assim, não foi trasfegado de vasilha para vasilha. Bota daqui, bota aqui, aí aquilo decanta, pega daqui, bota para cá. Aquilo deve... E hoje tem todo um sistema de coar aquilo para não ficar, porque a borra, se a borra ficar, estragou. A bebida fica uma bebida sem a qualidade. O vinho é uma bebida tipológica da alegria. E ela está falando do gozo. Jesus disse assim, eu sou a videira verdadeira. Mas não é aquele vinho que acaba a alegria com a ressaca. É o vinho que começa com a boca da sepultura aberta. Quando traz aquelas mulheres que chegam ali e ficam estupefatas. Cadê o corpo? Cadê? Não está aqui. Mas sai correndo, cheias de alegria. De temor, mas de alegria. Alegria de que o nosso Salvador não é refém da morte. Ele vive. E porque ele vive, nós também vivemos. Isso dá um entusiasmo, dá uma vontade. Meu Deus, não tem mais problema. Olha o Lutero. Lutero traduzindo a Bíblia para o alemão.
perseguição, perseguição. O cardeal Eck tomando providências para acabar com Lutero. O Lutero ali no castelo, apertado, traduzindo. Chegou um dia que ele teve desânimo. O diabo apareceu para ele, tem até um lugar lá no castelo de Wittenberg que tem. Eles continuam pintando, porque ele jogou o dia inteiro no capeta. E eles continuam pintando até hoje para mostrar o lugar onde Lutero jogou. E ele entrou em desânimo. E quando a sua esposa entrou para conversar com ele, ele estava prostrado. E ela disse: o que, que aconteceu, Lutero? Não tem mais jeito. Como não tem mais jeito? Não tem mais jeito. A pessoa quando fica assim naquele estado de Elias, o apóstolo Paulo disse assim: eu cheguei até o ponto de desistir da própria vida. Tamanhas pressões, não tem mais. Daqui a pouco ela sumiu. E aí ele começou a ouvir um gemido num dos quartos do palácio onde ele estava hospedado. E aquele gemido, como se fosse um choro. Ai, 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 ai. Ele se levantou e foi até aquele quarto. Quando chegou lá, encontrou a esposa dele. Um sapato preto, com meias pretas, com roupa preta, com luvas pretas, com xale preto, com cachecol preto, sentado numa cadeira preta, chorando um choro preto. E ele olhou e disse: o que está acontecendo, mulher? Você está parecendo um corvo? O que é isso? Ela disse: não tem mais jeito. Se não tem mais jeito, o quê? Não tem mais jeito. Ele morreu. Ele quem? O eleitor Frederico? Não, ele morreu. Mas ele quem? Ele morreu. Ele quem, mulher? Jesus morreu. Não tem mais jeito. Disse: não, eu acabei de traduzir o capítulo 24 do livro de Lucas. Eu acabei de traduzir agora. Ele ressuscitou. Ela disse: não, você não crê nisso. Porque se você cresce nisso, você não estaria desanimado. Aí, Lutero levantou a cabeça e disse: é verdade. Eu estou olhando as circunstâncias. Eu não estou olhando aquele que ressuscitou. Nosso humanismo, é nossa estrutura humana. Nós não percebemos, nós não enxergamos. Mas ele ressuscitou. Ele está vivo. E nós sabemos como Deus de lá para cá tem restaurado a história da sua igreja, usando aquele homenzinho frágil, um homem de carne e osso que falhou como nós falhamos, um homem semelhante a Elias, sujeito às mesmas vicissitudes. Os homens que estão debaixo desta aliança eterna de Deus, como disse o irmão Shem, hebreu é aquele que, como Abraão, crê e atravessou o rio. Nós somos hebreus, mas vamos ser tratados com as tribulações para que mais e mais nós estejamos em Cristo, dependentes de Cristo. As tribulações são escola de Deus para nos levar à intimidade. Ninguém vai viver nesse mundo sem tribulação. Todos os que quiserem viver piedosamente em Cristo Jesus padecerão perseguições. Você que quer tirar a perseguição da sua vida, você quer tirar a tribulação da sua vida, então você não vai tirar o crescimento. O Senhor tem esse caminho, irmãos, para nós. E nós precisamos estar conscientes de que isto é importante. O Senhor disse: o mundo vai odiar vocês.
porque me odeia. Não é por causa de vocês, é por causa do meu nome. Vocês carregam o meu nome. E vocês vão ter lutas, vão ter tribulações. Mas eu quero saber que no final das contas, isso aí vai virar vinagre ou vai virar vinho? Vai ficar aí, prisioneiro da sua memória, e aí sentado, não tem mais jeito, todo mundo contra mim. Eu sou a vítima. É isso que tem acontecido, meus irmãos. Comigo, com vocês, muitas vezes ficam aí sentados. Cristo ressuscitou. Ressuscitou. Mas fica só na teoria, na cabeça. E nós paralisados. Parece que hipnotizados. Me lembro do meu pai, que era um homem que eu acredito que não era muito dado à mentira. Devia contar alguma coisa, mas eu não me lembro de ter dado muita mentira. Ele era um homem sério. E ele me contou uma vez que ele ia montado num animal, numa mula, numa chapada no interior do Piauí, sozinho. De repente ele viu um veado, que é um animal normalmente arisco, parado. O veado estava parado. Um veado novo, mas ele estava ali, parado. E ele foi chegando na sua mula, faltando 2 metros para o animal. De repente ele se saiu feito louco, pulando e correu e entrou na mata e foi embora. Aí meu pai parou e olhou e estava uma jiboia enorme em cima da árvore. Ela havia apanhado os olhos do viadinho e havia hipnotizado o animal por uma força hiperestésica da kundalínica serpentária jiboiática que estava ali puxando. Mas quando meu pai chegou na sua mula, a cobra tirou os olhos do animal para olhar esse que estava chegando. Ela tirou os olhos, o animal se desprendeu daquela força e saiu correndo. Eu sei que tem uma serpente que fica assim olhando para nós. Mas quando aquele que saiu da sepultura, trazendo o triunfo da vida, chega, ela tira o olho e diz: mas como foi? E aí nós estamos fugindo do poder das trevas. Porque ele foi o vencedor. Nós não somos vencedores. Nós somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Isso é muito gostoso, isso é muito profundo. Saber que ele nos livrou. Mas, irmãos, nós somos pisados. Estamos sendo tratados para virar pão, para virar vinho em Cristo, dependendo de Cristo, esperando em Cristo, confiando em Cristo. Deus está fazendo isso com todos nós, na sua igreja espalhada. A igreja do Senhor Jesus não tem placa. Tem pessoas salvas por ele. Ela não tem denominação, né? Ela tem grupo de pessoas que o Senhor alcançou. Lógico que essas estruturas estão aí. Não vamos ficar agora brigando por causa de estrutura, por causa de sistemas. Vamos verificar aquelas pessoas a quem Deus está tocando. Pode, meu irmão, isso aqui é um congresso. É verdade que muitas pessoas no meio da igreja do Senhor conhecem, sabem o que é tribulação. O senhor poderia dizer o que é um tribulador? É aquele que vive na tribo do lado.
Olha aí. Como é que é bom, você sabe? Tribulador é uma peça de madeira que é feita para separar grãos. Classificar grãos. Tribulador. Na verdade, quando você faz os cursos para pegar serviço do Brasil, Caixa Econômica, as pessoas vão passar por um tribulador que lá só passa os. É. Mas quando se trata das coisas do Senhor, as pessoas ignoram, não querem saber. Não querem saber. Ser o que o Senhor quer que nós sejamos. Tribulados. Peneirados. Joeirados. Essa é aquela expressão de Pedro lá. Satanás vos pediu para se andar como trigo. Engraçado a gente entender isso aqui, que Deus atende também a oração de Satanás. A gente pensa que não, mas tem três orações do diabo que foram atendidas por Deus. Jó, Satanás pediu e Deus disse: toma, leva, vai fazer o serviço dele. Depois Pedro, Jesus disse assim: eu nem pude fazer nada por ti, eu só, o Pai já até deu essa permissão, a permissão foi dada pelo Pai, mas eu roguei por ti para que a tua fé não se desfaleça. E depois daquela hora daqueles porcos lá, o cara estava lá, porco é porco mesmo, vai para lá. Ele permitiu, ele podia não ter permitido. A gente precisa ter cuidado com isso, porque a Bíblia tem umas coisas que são tão sutis, mas ela diz assim: todo o que pede, recebe. E eu assusto com isso. Eu assusto. Mas, meu irmão, tribulação é bênção. Só depois que eu fui atribulado é que eu encontrei descanso. Se você está sendo joeirado, bendito seja. Tende por motivo? Não é grande não, meu irmão. É de toda alegria. O passardes por várias tribulações. Sabendo que a tribulação, a aprovação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Está debaixo do cacete? Estou. Tá, bendito seja Deus, porque o Senhor é teu Pai, está corrigindo, está tratando, está provando, está desenvolvendo, para você depender só de Cristo. Senhor, eu quero ficar debaixo da tua sombra, debaixo da figueira, debaixo da oliveira, debaixo da videira, debaixo da tua suficiência. No momento é dolorido. Quando a gente está apanhando, não é bom não. Eu não posso te apanhar. Eu não sou masoquista. Não estou pedindo: Deus, me bata, não. Eu estou dizendo: Senhor, vai devagar. Mas não poupe, por favor. Até que a tua obra seja completamente feita para a tua glória. Não poupe. O teu cinzel. A gente, quando olha assim, uma obra, uma pedra, você vê aquela pedra bruta, mas depois você vê o construtor, o artista. Chega ao ponto de Michelangelo bater na perna e para! Porque o negócio era tão bonito, tão perfeito, que dá vontade de dizer: só falta falar. Mas o cinzel dói, irmão. Dói. E às vezes o cinzel é minha esposa, é o filho, é um irmão, é um amigo, e é o cinzel que dói. E é o mundo. E é o mundo fazendo desprezo. Mas quanto menos... mais. Quanto menos de nós, mais de Cristo. Surge o que, que tem mais? Não tem nada. O que a gente percebe realmente é aquilo que o irmão Romeu disse. Quando a gente nasce de novo,
nasce 10. Mas quando a gente chega na plenitude do conhecimento de Cristo, está 0. Vem descendo 10. E agora? O senhor faz. Aí tem o trabalho das resistências. Mas como Deus é Deus, ele sabe lidar com as resistências. Esse cara aqui é mais resistente do que aquele. Então ele sabe trabalhar com a resistência desse e daquele. O problema é quando eu me meto para dizer assim, oh, você está muito resistente. Aí ele fica chateado, você é mais velhinho. Aí ele fica cheio. E aí começa o perigo. Começa o perigo. Então, meus irmãos, nós temos que olhar que o Senhor está tratando conosco para permanecermos. Venham aqui, não foram vocês que me escolheram a mim, fui eu que escolhi a vocês. E eu escolhi a vocês para que vocês possam ir dando fruto. Mas esse fruto depende de mim, porque sem mim vocês não vão fazer nada. Eu preciso de vocês. Irmão, só para a gente terminar aqui, esta parábola, esta metáfora, esta figura da figueira e das varas é tão rica que há uma relação biunívoca dos dois lados. O Senhor assim o permitiu, ele fez, ele se autolimitou para fazer isso. Ele disse, eu sou a videira, vocês são os ramos, as varas. E todo ramo que estando em mim não der fruto, corta. E todo que dá fruto, poda para que dê mais fruto ainda. Quem dá fruto são os ramos, não o tronco. Quem dá fruto são os ramos, na dependência dos ramos, mas é com a vida do tronco. O Senhor nos coloca nele, e ele é a origem da nossa frutificação, mas ele também, parece pesado dizer, depende de nós. Nós dependemos dele, mas ele depende de nós. Foi a quem era, como você falou? Eu penso, Madame Guyon. Não sei se foi Madame Guyon ou foi a Bárbara. Margarete Bárbara. Aí os irmãos podem dizer que uma vez chegou e disse, Senhor, eu preciso de ti. Eu não posso mais viver. Eu não posso viver mais sem ti. Mas eu sei que o Senhor também não pode viver sem mim. É isso mesmo, não posso viver sem mim. Tocou um negócio do Rita ali. É? Na hora certa. Eu sei que eu não posso viver sem ti. Mas essa ligação, mas o Senhor me escolheu para eu viver de ti, por ti e para ti. O Senhor também não pode viver sem mim. Foi o Senhor que fez isso. Há uma correlação, há uma unidade. Não que ele precisasse, porque ele não precisa de nada. Ele tem azeidade. Essa é uma palavra muito importante para a gente compreender. É um Deus que não necessita de coisa alguma, mas ele se autolimitou e nos colocou nesse projeto para que nós, na dependência dele, pudéssemos ser cooperadores com ele naquela obra que ele tem para conosco. Isso é a construção da Jerusalém. Através a operação de Deus e a sua igreja, o seu povo. Irmãos queridos, amanhã a gente vai um pouquinho só para fazer umas recapitulações, mexer, mas é isso aqui, permanecer em Cristo, através da palavra, através da oração, através do amor que nos une, que nos liga, sendo tratados através das provações, dos
obras, os cuidados do Senhor. Tanto, irmão, precioso, difícil. Às vezes eu digo assim, mas Senhor, por que o Senhor botou esse irmão aqui comigo? Ele diz, porque é este aqui que eu quero junto com você, para você limpar. Que você é muito besta. Bendito seja o Senhor, que nos dá a graça de ser tratados por Ele. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.